igual é... espetáculo. Para mim é espetacular. Quando vale é espetacular. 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 Quando vale é espetacular. Espetacular. Espetáculo. Espetacular. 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 Quando vale para mim é uma coisa espetacular. Espetacular. E espetacular no emocionante. Espetáculo. Espetacular. E é um grande espetáculo. É espetacular quando toda a gente diz. Dizem os especialistas que o homem sempre foi mais hábil a jogar com as mãos do que com os pés. O handball, tal como o conhecemos hoje, foi criado apenas no século XX. Porém, as suas origens remontam a tempos muito mais longínquos. Há relatos de que já os gregos e os romanos jogavam a bola com a mão, o que leva a crer que o antecessor do handball fizesse parte das antigas práticas olímpicas. Não se sabe ao certo onde e quando nasceu o handball atual. Acredita-se que tenha sido na Alemanha no início do século XX, embora em 1904, na Dinamarca, tivesse início qualquer coisa como uma liga de handball. Sabe-se também que em 1911 já havia milhares de espectadores a assistirem aos encontros de handball. O jogo tradicional checo, conhecido por Azena, deu um forte contributo para a gênese deste novo desporto coletivo. O handball jogava-se em grande medida à semelhança do futebol, em campo aberto e com 11 jogadores. Falando do número de passos que se pode dar com a bola na mão, é sabido que no handball se podem dar 3 passos. 1, 2, 3. A partir daqui, o jogador ou remata ou passa a bola antes de cair no chão com ela na mão. Vamos ver uma outra situação. O jogador recebe a bola no ar, quando cai é o ponto zero. A seguir, 1, 2, 3. É uma situação diferente da anterior porque o jogador recebeu a bola no ar. Vamos ver esta outra situação em que não é obrigatório dar os 3 apoios. Quando o jogador recebe a bola, já há um pé que está em contacto com o chão, por isso não conta. Conta este. 1, 2. E embora pareça que tenha dado 3 passos, na verdade só fez 2 apoios. Aqui temos uma situação faltosa. 1, 2, 3 apoios. E a partir daqui, o jogador teria de passar a bola ou rematar. Não o fez, colocou o pé no chão para um quarto apoio e o árbitro apitou. Portanto, houve falta. Falar de mini handball não é o mesmo que falar de uma cópia para pequeninos do handball adulto. Trata-se de um jogo simples, mas adequado a jovens praticantes que gostam de usar a bola. De resto, estão presentes na aprendizagem deste jogo algumas das etapas e também dos desafios que se colocam quando se aprende um jogo novo. Por exemplo, se fizermos a experiência de lançar uma bola para o meio de alguns jovens divididos em 2 equipas, a reação é inevitavelmente a concentração em torno da bola. Todos a querem apanhar e quando alguém o consegue, a pressão ainda é maior sobre o portador da bola. Há que recorrer a um novo avanço. Alguém tem de se deslocar. Poderá ser feito um passe se alguém conseguir. E agora há que dar um objetivo para dirigir os movimentos. Cada equipa tem de chegar a um lado. Os azuis à linha verde, os verdes à linha azul. E por isso este movimento permite um novo passe. É importante conhecer os nomes dos postos específicos dos jogadores de handball. No caso de um ataque 3-3, aquele é um lateral esquerdo. Ainda na primeira linha, o jogador do meio é o central e naturalmente que o lateral direito está na outra posição. Na segunda linha, o extremo esquerdo. No meio do ataque e normalmente no meio da defesa contrária, está o jogador pivô e finalmente o extremo direito.
Agora vamos ver os gestos técnicos dos jogadores que praticam a modalidade. Começamos naturalmente pela coisa mais elementar, que é agarrar a bola, o que se chama a recepção. Primeira questão é olhar para a bola. É fundamental que o jogador domine visualmente a bola. Depois, procurar a bola, ir apanhá-la longe da sua cara. Passo seguinte, o amortecimento. Receber a bola e diminuir a velocidade com que ela vem, amortecendo-a. Há ali uma função de mola feita pelos braços e que permite que o jogador melhore a sua pega para fazer o passo seguinte. De um outro ângulo, vemos que o jogador tem de estar equilibrado, deve dirigir-se para a bola e agora vejam a posição dos braços e dos dedos. Polegares dirigidos um para o outro e dedos abertos. Porquê dedos abertos? Para permitir uma melhor pega da bola para o passo que se segue. Por exemplo, neste caso, a bola foi mal recebida e o passe saiu mal. O problema é que os dedos não estavam suficientemente abertos. Carlos Rezende está entre os melhores jogadores do mundo. Foi distinguido como o melhor lateral esquerdo do Campeonato da Europa Croácia 2000 e integrou a seleção da Europa. Além de um remate fortíssimo e de uma excelente condição atlética, Carlos Rezende tem demonstrado uma postura humana bastante correta. A isso não é alheia a sua escolha para capitão da equipa da Seleção Nacional. Este jogador, que começou no handball por influência dos amigos, iniciou-se no Ateneu da Madre Deus, em Lisboa. Entrou para os iniciados do Sporting e com 17 anos foi viver sozinho para o Porto com um único objetivo: jogar handball. Passou pelo Futebol Clube do Porto e acabou por seguir para o ABC de Braga, onde joga atualmente. Já participou em cerca de 200 jogos internacionais e já marcou mais de 1000 golos ao serviço da Seleção Nacional. A par do handball, Carlos Rezende tenta conciliar o seu tempo com o curso de engenharia.